Há um ano e meio, Yuri descobriu ter intolerância a glúten e, desde então, ir ao supermercado tem sido uma sabatina, conferindo rótulos, analisando produtos e buscando opções diferentes. Tem mercados que já cuidam dessa organização e outros mercados não se preocupam tanto, né? Para mim, essa organização facilita principalmente, não tanto de você ir no mercado e achar mais fácil o que tem de itens sem glúten ou sem lactose, mas para as pessoas que têm intolerância a essas proteínas, né? E que têm uma intolerância grave, que daí no caso elas não podem ter contaminação cruzada. Mas desde o dia 13 de janeiro está em vigor uma lei estadual que exige que os estabelecimentos comerciais separem esses itens específicos para quem tem alimentação restrita. Apesar da lei já estar em vigor, os estabelecimentos têm o prazo de 180 dias para se regulamentar. No caso deles não fazerem isso, cabe autuação por escrito e depois, se for reincidente, até uma multa no valor de R$ 1.000. É preciso que o espaço reservado esteja identificado de forma clara com etiquetas e painéis. A medida vale para todos os produtos específicos, para celíacos, intolerante à lactose e diabéticos, por exemplo. E a exigência não é apenas para ser mais fácil de fazer as compras, mas principalmente para evitar contaminação. A gente trabalha com o setor identificado já há mais de 2 anos e vem crescendo a cada ano mais, né? A procura por esses produtos é maior e com essa mudança, com essa nova regra, então a gente vai ter que se adequar. A gente já tem um espaço que a gente acha suficiente, mas com a procura cada dia maior, a gente vai se adequar, mas já estamos dentro das normas, dentro das regras, só se adequando realmente ao que precisar. Dar atendimento adequado aos clientes, além de estar dentro da legislação, também fideliza. E apesar de ser um mercado em constante expansão, ainda há muito a ser explorado. Existem muitos ingredientes com glúten, né? Hoje, por exemplo, a gente tem extrato de tomate que tem glúten, a gente tem caldos, né, que dão sabor à comida, que possuem glúten, próprios sorvetes, diversas marcas colocam glúten. A pessoa que é intolerante, ela não escolheu ser intolerante, ela é uma doença, né? Diferente de quem, por exemplo, está cortando glúten ou cortando a lactose por causa de uma dieta para emagrecer, né? Alguma coisa assim. É realmente porque não pode consumir. E o mercado, talvez a grande maioria ainda não se importe um pouco com esse público.